Queridos e queridas, e aí, tudo bom? E aí, como é que foi de Dia das Mães? Não deu um dole pra sua mãe não, né? Eu espero que a sua mãe mereça muito mais do que um dole. Bom, no vídeo de hoje a gente vai bater um papo. Na verdade, eu vou contar algumas novidades da Vibe Rosarina pra vocês. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus, né, por tudo que vem acontecendo com a Vibe. Eu acho que sem ele, a gente não seria absolutamente nada. Em segundo lugar, eu gostaria de agradecer, em nome de toda a equipe da Vibe Rosarina, a você que está aí agora nos assistindo. Porque a cada mês que passa, mais pessoas conhecem a Vibe e acabam gostando e se identificando do jeito que a gente fala do Rosa de Saron. Então assim, pra comemorar, a gente resolveu fazer uma promoção, ó. Chuchu, beleza. E é... não é uma promoção, não. São duas promoção, cara! Só que uma promoção vai ser exclusiva pra página da Vibe pra comemorar aí a marca de 20 mil likes. E a outra promoção vai ser válida aqui pro canal. Isso mesmo, aqui pro canal da Vibe. Porém, a gente só vai revelar qual vai ser o prêmio quando o canal chegar à marca de 5 mil inscritos. Aqui já são 10, assim ó, 5 mil inscritos. Então já fica aí a dica então pra você começar aí a divulgar, né, o canal da Vibe, mandar aí pros seus amigos rosarianos no Facebook, aquele grupo de rosarianos no WhatsApp, porque de novo, repetindo, quando chegar a marca de 5 mil inscritos, amigo, vai ter uma promoção muito boa. Vai, ó, eu sei a promoção, e é uma promoção sensa, como diriam meus primos hoje em dia, eles falam muito sensa. Mas vê se na hora de convidar, não fica empurrando o canal goela abaixo da pessoa, porque não é legal. Então convida eles a conhecer, né, o canal da Vibe, e aí vai que eles gostam e se inscrevem no canal. Bom, outro assunto muito importante que a gente tem pra tratar é que na semana que vem, dia 21 de maio, vai ter show do Rosa de Saron aqui no Rio de Janeiro. E como eu falei no vídeo da semana passada, a Vibe vai estar nesse show, que vai ser no Colégio Nossa Senhora da Piedade. Pra quem é do Rio de Janeiro e não conhece muito bem onde é que fica, o Colégio Nossa Senhora da Piedade fica no Encantado. É um bairro aqui no Rio de Janeiro. Ele fica próximo ali de Piedade, Engenho de Dentro, Madureira, Cascadura. E de verdade, é sério, eu estudei naquele colégio durante 5 anos da minha vida, até que chegou uma hora que as freiras me expulsaram do colégio. Quer dizer, nem as freiras me aguentaram. Mas enfim, deixando esse fato de lado, que não acrescenta nada no vídeo de hoje, quem tem Snapchat? Snapchat é a sensação. Todo mundo tem Snapchat. Até o Rogério Feltrin agora tem Snap. Então você vai fazer o seguinte, você vai seguir agora mesmo o Snap da Vibe Rosariana. Eu tô deixando aqui na tela agora pra você ver aí o Snap da Vibe pra você seguir. Abriu o Snap? Isso, abre o Snap. Se não tem, baixa que é mó legal. Baixou? Vai aí e adiciona a Vibe Rosariana no Snap. Agora, por que que eu tô pedindo pra vocês fazerem isso? Porque no dia 21, né, semana que vem, eu e o Felps, muita gente deve conhecer lá da página da Vibe, ou até aqui mesmo do canal, ele já apareceu 500 milhões de vezes, nós vamos gravar vídeos e tirar fotos e postar no Snap. Porém, entretanto, todavia, o Snap gasta muita bateria e muito crédito do celular. Então, o que que a gente vai fazer? Nós vamos gravar tudo o que acontecer nesse dia. A gente vai gravar, vai tirar foto e vai postando no Snap. E o Snap, ele tem uma função onde se você tá no 3G, a foto não posta, entendeu? Nem o vídeo também. Então, à noite, quando a gente chegar nas nossas casas, né, a gente vai postar isso tudo no Wi-Fi. Todas as fotos, todos os vídeos, tudo. Aí quem tiver a Vibe no Snap, é só entrar lá e pronto, acabou, vai ver tudo o que a gente fez no Snap. Agora, meus queridos e queridas, vem a surpresa. Então, possivelmente deve rolar uma entrevista do Rosa aqui pro canal da Vibe semana que vem. Repito, possivelmente. E como a Vibe, ela é apenas um fio condutor de tudo o que os fãs querem saber do Rosa e a gente bota a cara a tapa e pergunta pra eles, nós tivemos a brilhante ideia de fazer uma brincadeira nessa entrevista. Quem vai elaborar as perguntas dessa entrevista não vai ser eu, o Felps ou a equipe da Vibe num todo. Vão ser vocês! O nome da brincadeira que a gente vai fazer com eles é Saco de Perguntas, onde vamos colocar todas as perguntas que vocês mandarem pra Vibe dentro de um saco e todos os integrantes da banda vão tirar uma pergunta, cada um deles, pra responder. Em resumo, vai ficar mais fácil de entender. Cada um deles vai responder uma pergunta
de um fã. Então, logicamente, vai ser 4 perguntas de 4 fãs. Então, como é que vai ser pra vocês mandarem as perguntas? Na segunda-feira, dia 16, agora, nessa próxima segunda-feira, dia 16, às 9 horas da noite, na página da Vibe Rosariana, vai ter lá um post falando pra vocês deixarem as perguntas pros integrantes do Rosa. Mas vai ter coisa de zoeira assim, eu já garanto isso, porque está no sangue da Vibe Rosariana ser um canal zoeiro, mas com uma zoeira controlada, entendeu? E a última coisa que eu tenho pra falar pra vocês nesse vídeo é sobre o The Voice Vibe Rosariana. O que aconteceu? Meu computador tá parado, ele está com um problema, ele está com uma Zika Zira. Eu passei um antivírus nele, apareceu lá que ele tava com Zika vírus e chikungunya. Então com isso, não tá dando pra eu ver todos os vídeos que vocês mandaram pro The Voice Vibe Rosariana, não tá dando pra fazer edição necessária, que tem alguns vídeos que precisam por causa de som, às vezes tem que só que enquadrar a imagem. Então com o computador parado e o computador que eu tô usando pra editar o vídeo da Vibe, fica muito complicado. Então o que a gente vai fazer? O The Voice Vibe Rosariana está suspenso, pelo menos até eu conseguir dar um jeito no meu computador. Fora isso, eu acho que não tem mais nada pra resolver, pra falar. Já falei de agradecimento, já falei das novidades da Vibe Rosariana, já falei de entrevista, de promoção, do The Voice Vibe Rosariana que tá suspenso por um tempo aí. Fora isso, eu acho que não tem mais nada pra dizer pra vocês, já contei tudo de novidade da Vibe. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece aí de deixar aquele like maroto pra ajudar na divulgação. Comenta, compartilha aí com seus amigos rosarianos no Facebook, no WhatsApp, Twitter, qualquer rede social que você faça parte. E não esquece também de se inscrever no canal da Vibe Rosariana, porque você se inscrevendo no canal, você não perde uma atualização de vídeo novo. Mas se você esquecer de se inscrever aqui no canal, lembra aí que todo sábado, meio-dia, tem vídeo novo. Mas assim, se eu fosse você, eu me inscreveria no canal da Vibe, porque tem essa promoção aí pra rolar quando chegar a 5 mil. Vai por mim, vai ser a promoção. E o ganhador, meu amigo, vai ganhar uma coisa sensa. Lembrando que as redes sociais da Vibe Rosariana vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu tô falando de Facebook, Twitter, Instagram, até o Snap da Vibe vai estar aqui na descrição do vídeo. E se você quiser também aí me adicionar nas suas redes sociais também, aqui embaixo vai estar meu Facebook, meu Twitter, meu Instagram, pra gente trocar uma ideia aí durante toda a semana. Então eu vou me indo, semana que vem tem show aqui no Rio de Janeiro e eu tô nervoso, eu tô ansioso, eu tenho certeza que vai ser um ótimo show. Certeza absoluta. Então muito rock, fé e poesia pra você que tá nessa assistindo. E lembre-se mais do que sempre que nós ainda estamos juntos aqui.